Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de matemática básica. Na videoaula de hoje vamos resolver uma conta de divisão, mas antes não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de deixar um like neste vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Temos aqui o número 4.044 dividido pelo número 22. Como que a gente resolve uma conta de divisão desse tipo aqui? Bom, primeiro você vai pegar o primeiro valor que aparece da esquerda para a direita, que é o 4.044, que é o número que você quer dividir, e você vai colocar ele ao lado do símbolo da chave. O símbolo da chave, ele parece uma letra L deitada, tá? Tipo assim. E você vai dividir esse valor pelo segundo número que aparece aqui da esquerda para a direita, tá? Observe que da esquerda para a direita é nesta ordem. Então, nós temos aqui o número 22. Esse número 22, você vai utilizar ele o tempo inteiro, multiplicando ele por algum valor que dê esse valor que a gente tem aqui de 4.044. Mas como é um número muito grande, você vai fazer a conta por partes. Você vai pegar primeiro 22 vezes quanto que dá. Olha, 22 tem dois algarismos. Então, pegue os dois primeiros algarismos do 4.044. Como o 40 é um valor maior do que 22, dá para dividir ele pelo 22. Então, você pode utilizar só esses dois algarismos mesmo. 22 vezes quanto que vai dar 40, ou chega mais próximo possível deste 40, dando um resultado menor do que 40. Vamos pensar na tabuada do que seria a tabuada do 22. 22 vezes 1 é igual a 22. 22 multiplicado por 2 vai ser igual a 44. 44 é maior do que 40, então você não pode utilizar esse valor, embora ele seja bem próximo de 40. Você vai ter que utilizar 22 vezes 1, que dá 22. Você vai colocar o número 1 aqui embaixo, multiplicar ele pelo 22 e coloca o resultado aqui, ó, para subtrair deste 40. 0 menos 2 não dá, pede emprestado uma unidade para o vizinho que fica apenas com 3 unidades. 10 menos 2 é igual a 8. 3 menos 2 é igual a 1. Tenho aqui o número 18. Agora, esse 4 que está aqui, após o número 0, o algarismo 0, ele vai baixar para fazer parte aqui do resto da nossa conta. E o 184, ele vai dividir pelo 22. Como que isso acontece? Bom, você vai ter que pegar o 22 e multiplicar ele por algum valor que dê 184, igual a gente fez com 40. 22 multiplicado por 3 vai ser igual a 66. 22 multiplicado por 4 vai ser igual a 88. E assim por diante. Você pode ir fazendo as continhas ao lado para você ver os resultados que você iria conseguir nessa tabuada do 22, tá? Vou fazer essas continhas juntamente com você. Olha só. Eu vou só colocar aqui até 22 vezes 8 e depois a gente continua. 22 multiplicado por 5. Vou fazer aqui em cima, acho que usar esse espaço aqui vai ficar melhor, ó. 22 vezes 5. 5 vezes 2 dá 10. 5 vezes 2 dá 10, mais 1 aqui vai dar 11. Então, 22 vezes 5 deu 110. 22 multiplicado por 6, vamos fazer aqui do lado. 22 vezes 6. 6 vezes 2 dá 12. 6 vezes 2 dá 12, mais 1 vai dar 13. 132. Então, 22 vezes 6 dá 132. Agora, vamos para 22 multiplicado por 7. 7 vezes 2 dá 14. Sobe 1. 7 vezes 2 dá 14. Mais 1 que subiu aqui vai dar 15. 154. 22 agora multiplicado por 8. 22 vezes 8. 8 vezes 2 dá 16. 8 vezes 2 dá 16, mais 1 vai dar 17. Então, dá 176. Agora vamos para 22 multiplicado por 9. E depois, 22 multiplicado por 10. Bom, 22 vezes 9, vamos colocar aqui. 9 vezes 2 dá 18. 9 vezes 2 dá 18, mais 1 vai dar 19, dá 198. E agora, 22 multiplicado por 10, a gente vai ter 0 vezes 2 dá 0, 0 vezes 2 dá 0, 1 vezes 2 dá 2, 1 vezes 2 dá 2.
Somando esses valores, vai dar 0, 2 e 2, então dá 220. Bom, voltando aqui na nossa continha de divisão, 22 vezes quanto dava 184? Nenhum dos valores deu exatamente 184, mas o valor mais próximo de 184 e que dá um resultado menor do que ele é 22 vezes 8, que dá 176. Então, você vai colocar aqui no seu quociente um número 8, né? Porque foi o valor que a gente teve que multiplicar. Foi 22 vezes 8. Mas nenhuma dessas é a caneta que eu estava usando. Ah, era essa aqui. 22 vezes 8, que deu 176, mais perto de 184. E aí você vai subtrair esses dois valores. 4 menos 6 não dá, pede emprestado uma unidade para o vizinho. 14 menos 6, aqui a gente vai ficar com 8. 7 menos 7 é 0, 1 menos 1 é 0. Esse 4 que está aqui vai descer para cá. Eu vou ter o número 84. 22 vezes quanto dá 84? Ou chega mais próximo possível de 84, só que dando um resultado menor do que ele. É 22 vezes 3 que dá 66. É o mais próximo que dá um valor menor. Observe que 88 é maior que 84, então não poderia ser 22 vezes 4, e sim 22 vezes 3, que deu 66. Vamos aqui fazer uma subtração. 4 menos 6 não dá, pede emprestado uma unidade para o vizinho. Aí a gente vai ter aqui 14 menos 6, o que vai dar 8, e 7 menos 6, que vai dar 1. Aqui está dando 18. 18 é um número menor do que 22. Para compensar, você vai adicionar um zero aqui. Esse zero ele é adicionado porque você pega 18 e multiplica por 10, o que dá 180, que é o 18 com zero à sua direita. E para compensar a adição desse zero, você coloca uma vírgula no quociente. E aí você continua a sua conta normalmente. 22 multiplicado por quanto dá 180, ou chega mais próximo possível dele. É 22 vezes 8, que deu 176. Então, eu vou colocar aqui 8 de novo, o que vai dar 176. Vamos fazer essa subtração? 0 menos 6 não dá, pede emprestado uma unidade para o vizinho. 10 menos 6 é 4, 7 menos 7 é 0, 1 menos 1 é 0. Fiquei com o número 4, que é um número menor do que o 22. De novo, vou ter que adicionar um zero aqui para transformar esse 4 no número 40. E essa vírgula já compensa a adição daquele outro zero que eu adicionei lá embaixo. Então você vai continuar a sua conta normalmente. Você não coloca uma segunda vírgula aqui. Você só continua a sua continha. 22 multiplicado por que valor? Vai dar 40, ou chega mais próximo possível do 40, só que dando um resultado menor que ele. E novamente vai ser 22 vezes 1, que vai ser igual a 40. Opa! Isso é igual a 22, que é o valor mais próximo do 40. 0 menos 2 não dá, pede emprestado uma unidade para o vizinho. 10 menos 2 é 6. Aqui, 3 menos 2 é 1, vai dar 16. A gente poderia continuar essa conta, mas a gente já tem aqui dois algarismos à direita da vírgula. Então, podemos parar por aqui, dizendo que 4.044 dividido por 22 vai ser igual a 183,1. 81. Beleza, pessoal? Basicamente é isso. Nós terminamos por aqui a resolução deste exercício. Agora vamos a um outro exercício que eu deixei de tarefa de casa para você resolver. Esse outro exercício de divisão é o seguinte: 54 dividido por 4. Resolver essa continha de divisão não é muito complexa, ela é bem mais tranquila do que essa que a gente acabou de fazer no vídeo, tá? E coloque nos comentários deste vídeo o resultado que você encontrou. Na nossa próxima aula de divisão aqui do canal do Estuda Mais, eu vou estar resolvendo essa continha juntamente com você. Para você ficar por dentro das novidades, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de deixar um like neste vídeo. Além, é claro, de ativar o sininho de notificações para você ser notificado assim que surgir um vídeo novo aqui no canal, inclusive esses vídeos de divisão. A gente vai se encontrar numa próxima aula. Desejo bons estudos para vocês, um forte abraço e tchau, tchau!